E é o Rio do Mucamba, como é que tá aí, ó, de água. Da onde veio essa chuva, filho? Muita água aí, ó. Da onde veio essa chuva de primeiro assim? O mundo acabou aqui pra riba. Muita água, né? Não, passou uma noite sozinho, tu sabe que aqui não choveu, né? Uhum. Pra ti não choveu, só aqui, né?